pra ver, né? Vai que dá alguma zica. Ah, é, né? Tá louco, né? Ah, mas tem que descer, senão não tem o que fazer, né? Vai que nada, tô com meu lá. Não. Vai que nada. Vai que nada lá. Vai tem problema, não? Problema? Já saiu pra fora? Já saiu um meio metro. Meu Deus. É? Vai dar zica, hein? Vai, vocês são loucos. सही है पिछों सही है नहीं उठी है यार सही है थोड़ी थोड़ी उठ रही है ना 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 वो कहीं जे Dois!
the trouble. Preste atenção. O popozão da caterpila. Look right in my face. I was born standing up and talking back. My daddy was a green eye. Olha pra você ver que o Malpina vem dançando no swing da música. Eu avisei que ele emocionou o número. Parabéns, Marechal Rondon, um aplauso. Молодец, вверх поднимай. И получается. Давай, молодец. Отлично, молодец, получилось, молодец. Come on.
Whoops. That's not too good.